Vamos fazer um outro exercício aqui agora. Aqueles 50 mil da Samira vira 130 mil, porque ela investiu em fundo de investimento imobiliário. Se ela tivesse investido na Bolsa de Valores, aí vamos fazer um outro cálculo aqui, ó, valor futuro, vamos colocar capital atual de 50 mil reais, quantidade de meses 120 meses, taxa de juros mensal, estamos falando da rentabilidade média dessa aplicação, vamos colocar bem conservador, vamos fazer uma aplicação bem pés no chão, 1,5%, aí aquele 130 mil ali, Felipe endoidou aqui. Aquele 130 mil vira 298.466,14. Eu vou vender meus... Você acha que eu estou vendendo tudo por quê, filho? Quando eu aprendi o que eu vou ensinar para vocês agora, quando eu entendi o que eu expliquei para vocês agora, sabe aquele sonho meu de ter 50 imóveis? Virou um sonho de vender todos os imóveis. Esse é meu sonho agora. É vender todos os imóveis que eu tenho e alocar tudo em investimentos inteligentes, investimentos líquidos, que eu consigo pegar rápido e ter acesso a ele quando surgir oportunidades bacanas de a gente multiplicar, entendeu? Por exemplo, se você está com 100 mil lá no fundo imobiliário, apareceu uma oportunidade boa de você comprar um lote que vale 200 por 50. Você baixa 50 no fundo imobiliário no mesmo dia, 2 dias depois está na sua conta, você vai lá e paga os 50, compra aquele lote, coloca ele à venda por 200, ou coloca ele à venda por 150, que vai estar mais barato, demora 2, 3 meses, você vende ele e volta esse dinheiro para cá. Entendeu? Então, tipo assim, você consegue fazer muito mais dinheiro, você tem liquidez. Agora, se você tem aqui, naquele exemplo que eu citei aqui, você tem 100 mil imóveis, apareceu a oportunidade de você comprar um lote que vale 200 por 50, você não consegue vender o seu imóvel. Entendeu a lógica? Porque ele é imóvel. Ô, gente, apanhar é bom, viu? Quebrar paradigma é bom. Então, tipo assim, o que vocês estão tendo aqui, meu, você imagina. Vocês não sabiam disso, sabia? Então, se vocês soubessem, vocês acham que seus pais entendessem disso, eles tomavam as decisões que eles tomaram? Então, vocês estão tendo acesso a informação que ninguém tem. Fala. Voltando naquela questão lá dos sonhos que você colocou ali, foi dito no início que a reserva era para ser colocada onde desse para sacar na hora. A reserva é colocada numa aplicação para sacar na hora. E os sonhos? O sonho não. Os sonhos pode colocar. O sonho é para você gastar, né? Mas se você for juntar, você coloca do jeito que você quiser. Pode pegar uma aplicação para rodar um pouquinho mais tempo, porque quando você vai comprar, quando você está comprando algo caro, você tem a flexibilidade. Ah, eu vou comprar um imóvel aqui de 100 mil. Ah, eu vou te dar em 7 dias. A pessoa espera. Vou te dar daqui 30 dias. A pessoa espera. Entendeu? Quando você está comprando. Você está apertado, você não tem muita flexibilidade, não. Se eu tenho o pote de sonhos e ele não dá para me poder realizar o meu sonho, eu posso gastar ele, fazer uma dívida pequenininha? Fazer a dívida para qual sonho? Vamos supor que eu quero fazer uma viagem, só que eu não tenho o valor total da viagem. E apareceu uma oportunidade de eu fazer uma viagem com um valor pequenininho naquele momento. Uhum. Eu não tenho o valor total ali no pote dos sonhos. Seria possível eu fazer a viagem e fazer uma dívidazinha? Acho que a sua pergunta é, eu posso fazer dívida para realizar sonho? Mais simples, né? Seria isso na lógica. Isso. Você pode fazer dívida para realizar sonho? Pode, mas aí o sonho vira pesadelo. Entendeu? Porque ele resolve um problema e cria outro. A minha dificuldade é o seguinte, eu tenho bastante dificuldade para juntar dinheiro. Então, uma dos tracks que eu criei é não andar com dinheiro vivo na carteira. Assim, eu evito de gastar. Teria mais alguma coisa que poderia ser feita para estar juntando? Funciona para você andar com dinheiro não andar com dinheiro em espécie faz com que você gaste menos? Sim. Para mim é o contrário, sabia? Porque o cartão é tão fácil. O cartão, tipo assim, por exemplo, eu entrei na loja, fui comprar um negócio, comprei essa mochila. Essa mochila que eu comprei semana passada. Custou 12 mil reais. Tá? Não assusta, não. Eu peguei, enfiei um cartão na maquininha, apertei 4 botões e a mochila estava paga. Se eu tivesse que levar uma outra mochila com 12 mil reais em espécie, eu não levava ela não, velho. Entendeu? Então, para mim, o que funciona é o oposto. Tipo assim, se eu quiser economizar, É eu largar os cartão tudo em casa e sair com dinheiro em espécie. Porque dinheiro em espécie, ele dói. Fica assim, 100, 200, 300, 400, tá entendendo? E o cartão não, 400. Então, para mim, funciona diferente. Se para você funciona assim, show. Para mim é o oposto, é o completo oposto disso. Voltando naquela questão que você tinha falado, que o dinheiro, ele só pode sair do local ali para gerar mais dinheiro, né? A minha dúvida é o seguinte, o que dica que você dá para como lidar com os parentes que pedem dinheiro emprestado? Ah, moleque. Boa. Excelente pergunta. O que a gente faz com parente, com amigo, com brother que pede dinheiro emprestado? Que isso é uma coisa muito interessante. Nós vamos fazer um teste agora aqui para saber se você é bem resolvido com dinheiro ou não. Todo mundo com um caderninho na mão aí. Eu vou fazer uma pergunta e você vai anotar a resposta sem olhar do coleguinha, tá bom? Vamos fazer uma brincadeira da seguinte forma. O Jefinho é ruim de paga no mundo, né? Não, tô só brincando, tá, gente? Não vamos destruir o crédito do menino assim à toa, não. É ruim de paga no mundo. Sempre pede o dinheiro emprestado e nunca paga. Ele sempre enrola, ele é todo enrolado com as finanças pessoais dele, o banco já tomou o carro dele, ele é todo lenhado. Aí ele chega para você e fala assim, bro, eu tô precisando de R$1.000 emprestado, daqui 30 dias eu te pago. Você sabe que ele não vai te pagar, velho. Você já tem isso aí. Opção A, você só tem duas opções, tá? Não marca ainda. Você diz o seguinte, não tenho, você tem, tá? Ou não posso, ou você diz, não vou te emprestar. Ou não, ou só não. Anota A ou B aí, gente, só para eu entender. Não vamos fazer esse exercício com o Jefinho. Seu melhor amigo é ruim de pago, é tudo isso aqui. Ele faz essa pergunta para você, a resposta é não tenho ou não posso, ou a resposta é não, simplesmente não, não vou te emprestar. Ou a resposta é eu tenho, mas eu não vou te emprestar. Alguém marcou a opção B? Se o seu melhor amigo te pede dinheiro emprestado, tá? Seu melhor amigo. Quem que é seu melhor amigo? Um primo meu. Tá. Esse primo seu aí, agora ele tá todo lenhado, ele não paga ninguém, ele tá, rapaz, ele tá até usando droga, tá? Ele te pediu dinheiro emprestado. Você sabe que você nunca mais vai ver esse dinheiro, ou então você não, ou a amizade sua vai dar ruim. Você responde para ele, você tem um dinheiro, pediu milão, você tem um dinheiro. Você responde para ele, não, eu não vou te emprestar? Sim. Eu tenho, mas não vou te emprestar. Exatamente. Então você é um cara bem resolvido com dinheiro. O resto dos 99% de nós não somos bem resolvidos com dinheiro. Mas eu estou curioso para saber a sua resposta, Matheus. Ah, né? Eu não tenho. E aí eu entra um ponto muito interessante que eu quero encerrar nisso aqui antes da gente tomar nosso açaí. É o seguinte, a nossa boca, tá? Existe uma coisa que acontece, gente, quer você creia, quer você não creia. Existe uma coisa que acontece após a gente falar alguma coisa, tá? Vou ensinar, estou ensinando vocês uma coisa muito importante. Tudo que existe foi criado pelo falar de Deus, né? Deus falou e aconteceu. E a gente, quando a gente fala, a gente cria. Eu falei que eu queria um avião, eu tive um avião. Eu falei que eu queria uma mansão, eu tive uma mansão. Eu falei que eu queria todos vocês aqui, esse evento, eu tive isso, tá? Então, eu falei. E aí tem um negócio. Quando a gente fala alguma coisa, isso vai... As pessoas que estudam ciência quântica, sei lá, como é que fala? Física quântica, isso mesmo, física quântica. Eles falam que isso é uma vibração, essa vibração vai dar uma ordem para o universo e não sei o quê. Eu vejo de uma maneira diferente. Eu vejo o seguinte, eu vejo que... O céu é de Deus e a terra ele deu ao homem. E o homem tem poder aqui, a nossa palavra tem poder, tá? Então, quando você fala, eu não tenho, você fala, eu não tenho, isso vai para uma região celestial e cumpre o não ter. E você atrai para você o quê? Você não ter. Você passa a ter situações que te tiram e você passa a não ter. Então, assim, seja bem resolvido com o dinheiro. E ainda tem a mentira, você ainda está mentindo, né? Tem esse ponto também. Mas eu não só mentindo, mas você está liberando a palavra, você está falando que você não tem dinheiro, eu não tenho dinheiro. O pior não é nem o cara que não fala eu não tenho, ou eu não posso, porque isso aí é até mais tranquilo. É aquele que fala, rapaz, eu estou apertado demais. Não é? É bem comum, nossa, velho, eu até poderia, mas eu estou muito apertado. Isso é o que ele está falando? Eu estou apertado demais. Ele lançou a palavra. Eu estou errado, pastor, nisso aqui? Ele lançou a palavra. A vida é a amostra no poder da língua. Eu tenho um amigo que ele fala o seguinte: se alguém te pede um dinheiro emprestado e esse dinheiro vai te fazer falta em algum momento, esse dinheiro não está sobrando assim, é melhor que você não empreste, porque você corre o risco de não receber, ficar sem o dinheiro e perder o amigo. Agora, se alguém te pede um dinheiro, você tem o dinheiro sobrando, você pode ajudar, ele fala assim, é melhor você até doar o dinheiro do que fazer um empréstimo para um amigo, porque você está correndo o risco de perder essa amizade aí lá na frente. Exatamente. O ideal é você não... É aquilo que a gente falou o dia inteiro. A gente está falando sobre tratar o dinheiro com respeito e no sentido assim, de nós mesmos, com a nossa própria vida, tá? Porque ele é emocional. Então ele é 100% emocional. Então assim, se o meu melhor amigo me pede um dinheiro, eu sei que ele não vai me pagar, que ele é ruim de pago, ou eu dou o dinheiro para ele, falo, então velho, então precisa de presente. Então às vezes é melhor você dizer não para uma pessoa, doa o quanto doer, seja quem for. Às vezes dói, às vezes o remédio é amargo. Eu tenho certeza que para todo mundo que tem o sonho de comprar o próprio imóvel, muitas das coisas que a gente falou aqui foi remédio ruim, né? Remédio amargo de se tomar. Mas uma vez que você tomou ele e você faz uma comparação de um cenário onde você põe R$966 e ele vira 3,9 milhões e no outro onde você põe R$966 e ele vira R$150 mil, qual dos dois você quer pegar? Então, tipo assim, o que eu estou entregando é a informação, vocês que vão decidir qual delas vocês vão fazer. Então, é importante, muito importante, nós sermos muito bem resolvidos com o dinheiro, tá? E cuidar muito com o que sai da nossa boca. Não profetizar coisa que a gente não quer. Não falar, eu não tenho, eu tô quebrado, o negócio tá feio. Não faz, porque você vai atrair exatamente isso. Então, seja bem resolvido. Pelo seu próprio bem é não. Ou se você pode dar, você dá, se não, então. E tenta separar, deixar bem claro. Quanto à família, parente que chega, eu deixo bem claro o seguinte, eu ensino a pescar, eu não fico dando peixe para ninguém, entendeu? Porque se eu ficar dando peixe, vira assistência, não ajuda. Ajuda é eu pegar vocês, ensinar vocês a administração financeira e vocês pegarem agora e mudar a vida financeira de vocês e ganhar milhões. E não eu pegar e falar, gente, vou colocar aqui um aumento de R$500 para cada um. O efeito disso aqui é muito maior do que isso aí, entendeu? Fala, amor. A ajuda ela não pode virar obrigação. É, eu não viro obrigação. A gente teve um ex-funcionário, né, amor? Teve um funcionário que tinha um filho com um problema e ele tinha que ser mandado embora. Aí que é a hora que o empresário sofre. Que é o quê? Você tem um funcionário, ele tem um filho deficiente, só ele trabalha em casa, e ele está atrapalhando, ele está ruim, você tem que mandar ele embora. E aí, o que você faz? Nós somos emocionais. Você falou que eu sou racional. Eu sou 100% emoção. Só que nessa hora, CNPJ, ele se chama razão social, não é emoção social. Aí tem que ser só razão. Aí tem que fazer, aí o que eu fiz? O que tem que fazer? Como que eu vejo? Como que eu tenho capacidade de conseguir demitir uma pessoa dessa? Como que eu sou desumano a esse ponto? Não é desumano. Eu olho assim, ou eu mando ele embora, ou eu mando todo mundo embora. Eu corro o risco de ter que mandar todo mundo embora, porque era isso que poderia vir a acontecer no futuro. Então, o que eu faço? Mandei o cara embora, falei, cara, você tem a minha ajuda, quanto você precisar para você arrumar a sua casa e se resolver. Beleza. Ele não foi atrás de nada. A gente começou, ele estava recebendo seguro-desemprego, a gente ainda dava uma doação para ele todo mês, e a doação começou a virar obrigação, porque ele quietou, não quis correr atrás de mais nada, não quis nem trabalhar mais, não quis nem procurar emprego. É igual aquela pessoa que chega e fala assim, chega na entrevista e fala assim, eu estou recebendo seguro-desemprego, tem como registrar minha carteira daqui 3 meses? Não, é seguro-desemprego, você está desempregado, você vai estar empregado, não faz o menor sentido, entendeu? Então, e o brasileiro ele tem uma mentalidade, um mindset pequenininho. Que o seguro-desemprego ele seria o quê? É como se fosse aquele colchãozinho, aquele fundo de emergência. Se você perder o emprego, você consegue durante alguns meses manter o padrão. O que as pessoas fazem? Elas ao invés de perder, já sair correndo, ah não, tem 5 meses de seguro-desemprego. Na hora que acabar eu vou procurar emprego. É ou não é? A maioria das pessoas pensa assim, na hora que acabar o seguro-desemprego eu vou procurar emprego. E esse é um mindset completamente errado. Não é bem uma pergunta, não, mas dentro do que a Rai falou ali, que você está falando, eu tive uma experiência lá na minha família, que o tio da minha esposa ele teve câncer, e aí no leito de morte, a família se juntou ali e começou a fazer várias promessas, tipo assim, que nós vamos ajudar os filhos, que nós vamos ajudar isso, e naquele momento de emoção. E depois, assim, os filhos não queriam aquela ajuda, entendeu? Uhum. Então, assim, e todo mundo se esforçando, querendo ajudar, gastou dinheiro para pagar a faculdade, então, enfim. E eles mesmos não estavam valorizando aquilo. Não valorizam. E as pessoas se sentindo na obrigação. Compromisso, porque foi um compromisso feito num lei de morte. É. E aí, só para dizer, porque principalmente em questão financeira, em momentos de forte emoção, seja de tristeza ou seja de raiva, ou de alegria. Não é um momento de tomar decisões, né? É. Ou de alegria também. Com relação então, financeira, o ideal é você sempre dormir com a decisão. Mesmo. É. Com relação ao financeiro, o ideal é você sempre dormir com a decisão uma noite. Porque quando a gente dorme com a decisão uma noite, no outro dia a gente acorda com um relacionamento diferente com a decisão, sabe? Às vezes a gente toma uma decisão assim, ofereceram algo pra gente muito legal, muito bacana, a gente tomou a decisão de comprar, e daí a gente, se você olhar o momento, porque, nós somos vendedores, nós temos técnicas para ativar cada área do cérebro de vocês de uma maneira que a gente quer, para incentivar, liberar os hormônios certos para a hora que a gente falar assim, passa o cartão, você tirar o cartão do bolso. Se você falar assim, eu tenho que dormir, amanhã eu penso, no outro dia você não fecha. Porque a emoção saiu, aí virou só razão. Então, dormir com a decisão ajuda bastante a tomar a decisão. E pegando também um gancho do que o Anderson falou, a ajuda, ela é capacitar. Toda vez que eu oro para evento, abertura de evento, eu sempre oro, não sei se você repara, eu oro pedindo a Deus para dar capacidade de execução, discernimento e sabedoria. Porque é a capacidade de execução, de discernimento e a sabedoria que faz a gente mudar de vida, não é o negócio. Então, se eu der R$1 milhão para uma pessoa que nunca ganhou nada, é o que acontece com quem ganha na loteria. Ele não sabe lidar com dinheiro, ele vai perder tudo. A maioria das pessoas que ganham na loteria perde tudo, porque elas não estão preparadas para isso.